polícia de bairro, nós temos para reparar que o Ministério da Justiça a cumprir com o grito de habitante na de Mabon, Brasil, no Curacabai, Roicochi e um pouco de Sabaneta, para que o projeto que ela vinda cumprir com ele para a reapertura de polícia de bairro. De bico, era para apertura aqui a tomar lugar, nós abrimos nota que grande parte de pessoas na nossa sociedade, entre outros habitantes nan, de bairro, aqui está sumamente contento, mas de mesmo roceia também. Então, tem alguma outra pessoa nan, com certa opinião nan, tocante de polícia de bairro e até tem certa insinuação que não concepto a polícia de bairro não está funcionando. Também, talvez tem pessoas não que, no meu conceito, não talvez tenha informação correta tampouco. Tá aqui com um polícia de bairro, seu trabalho está, e aqui com ele encerrar exatamente. E a minha ainda, membro da imprensa, e a pessoa não está seguindo nós do Facebook Live, eu me quero tomar um par de minutos para explicar exatamente o que é o teu conceito de polícia de bairro? A polícia de bairro, o conceito está um conceito é aquilo que nós aqui foi de foi Holanda, é aquilo que conceito aqui original tempo de governação de MEP no passado com Emenio estava tá Rudy Cruz junto com o ministro de tempo com o Marisol López, que estava da tinha também encargo de FCCA Baldige como ministro de infraestrutura. Abin junto com um plano que mesmo por ter uma maneira para bem com a polícia no bairro, usando também uma facilidade na conta caiba de SCA de bairro na caminho da nossa mira com SCA vindo atrás e casa na no bairro. Tudo isso aí estava tão mais bonita, me acorda, me mesmo a forma parte diferente de work group na aqui também nos manda e tempo aí que a polícia ela manda várias pessoas não que apostular na mesa para por trás como polícia de bairro para por raio ideia da coisa que tem cada um.